Yeah. © yeah. Sou o Chefe Marcos Bonfim. Hoje nós vamos falar um assunto seríssimo. Eu tenho tentado compartilhar com vocês a nossa, a minha experiência aqui nos Estados Unidos em relação ao Trump e tenho afirmado para vocês constantemente que o Bolsonaro e a família Bolsonaro segue passo a passo o que o Trump fez aqui nos Estados Unidos. E eu coloquei um vídeo ontem da CNN Brasil falando sobre o que está acontecendo. Aqui nos Estados Unidos, as investigações, as conclusões que já estão chegando e 67% já da população tá bem, vamos dizer assim clara, nítida das ações do, do Trump. E, mas infelizmente, eu sinceramente não é um vídeo meu, é da CNN. A participação de vocês e o compartilhamento é ridículo. Se vocês não querem aprender, ter uma visão globalizada. Vocês querem ficar só focado naquilo que está acontecendo no dia a dia e vocês não querem expandir, aí fica difícil. O brasileiro quer tudo pronto. Deixa eu dizer uma coisa: se você quer alguma coisa que aconteça, você vai ter que conquistar. As coisas não vão vir prontas. Você colocar um senador lá, um deputado, um governador, o claro, que o que for, não vai acontecer enquanto você não esteja envolvido. Então saia da sua zona de conforto, participe e se envolva e vamos deixar de é, vamos dizer assim de ficar falando tanto, mas agir muito mais, tá? Então tá lá o do CNN para que vocês possam ter ideia e isso é o que vai acontecer amanhã no Brasil. Eu tenho afirmado isso para vocês já há algum tempo, não é ontem nem antes já tem anos que eu tô tô falando isso com vocês. Bom. Aí vocês viram o que está acontecendo, né? O canalha do Bolsonaro teve a coragem de usar um canalha de um pastor lá do Rio de Janeiro, deputado federal, tá? porque ele é um canalha também, ah, é de perto onde eu morava, Pilares, a igreja dele, parece que é ali em Cavalcante, mas enfim, foi usar para falar com o pessoal de família ah, desse crime horrível que aconteceu. Para fazer oba-oba politicais usar pessoas da família que são simpatizantes ao Bolsonaro. Bolsonaro, tu é um canalha, tu é muito podre, cara. Tu é muito podre. Mas vamos aqui no assunto: conservador, cristão e defensor da feira. Pois é, vocês viram na televisão? Agora, o que é decepcionante, o que nós temos que se posicionar, que o promotor de justiça já pediu sigilo de justiça. Isso é maior sacanagem. Nós queremos saber o que está acontecendo no dia a dia. Tudo que quer pro Bolsonaro é sigilo de... É cem anos. Daqui a 100 anos. Esse canal, esse assassino... Já respondeu um outro processo desde 1900... Uh, 2018... Que também ficou em, em segredo de justiça. Porra! Cara, nós temos o direito de saber o que está acontecendo. Vocês não precisam dar investigação passo a passo... Porque nós já sabemos o que aconteceu. Mas vamos lá. Eu quero mostrar aqui para vocês... O, o, o que o, Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro falou. Prestem bem atenção. Prestem bem atenção. Pronto, ah, assim, vamos lá. A média a média das pessoas que não circulam. Se você andar só com vagabundo, a sua tendência é fazer vagabundagem. Se você andar só com pessoas, sei lá, de outro time, a sua tendência é fazer o que essas pessoas desse outro time fazem. Então o presidente ele é uma média das pessoas que circulam ele. Uh -huh. né? Os promotores afirmam que Flávio Bolsonaro é o líder de uma organização criminosa identificaram pelo menos 13 assessores que repassaram parte de seus salários ao ex-assessor dele, Fabrício Queiroz. Eu conheço o Queiroz desde pescava comigo, andava comigo, tinha que ter um segredo comigo, andava com meu filho. Adriano Nóbrega, o ex-capitão do BOP, foi denunciado como líder de um grupo de milicianos e assassinos de aluguel, conhecido como escritório do crime. O Ministério Público afirma que a nomeação de Daniele no gabinete de Flávio foi feita a pedido de Adriano. Se você está só com vagabundo, só tendência fazer vagabundagem. Esta é a família Bolsonaro. Esta é a realidade. Bom, estão satisfeitos? Prestaram bem atenção? Poxa. Bom, isso que eu quero falar aqui com vocês. Tá vendo esse símbolo que está lá na parede dele? Já falei algumas vezes. Isso é uma milícia aqui nos Estados Unidos. Isso é uma melícia aqui nos Estados Unidos. Na véspera da invasão do Capitólio, ele estava aqui nos Estados Unidos, estava com a família do Trump. Vamos lá. Vocês estão vendo? Isso aí é a imagem que foi o que eu postei ontem para vocês ver e que ninguém prestou atenção. Muito pouca gente prestou atenção. Vocês precisam ver o que está acontecendo. É só você entrar no Facebook. Está publicado no Facebook, não no YouTube. A, a reportagem da CNN, que é... Vocês estão vendo aquela seta lá? São as bandeiras que está atrás do Eduardo Bolsonaro no seu escritório. Dá para vocês perceberem agora? O passo a passo vai acontecer no Brasil. Vocês não esperam, a menos que o, o, o Trump seja preso antes das eleições do Brasil, que não vai demorar muito. Vocês precisam acompanhar o um noticiário internacional, principalmente sobre o Capitólio. Vamos lá. Tá vendo? Está vendo a bandeira? Essa amarelinha aí? Foi espalhada em vários lugares. Tem mais. Está vendo ela ali? Ali embaixo, ali em cima, ali do lado, Trump. Você está vendo essa daqui? Olha lá. Quem é que tem o escudo disso nas suas costas, no seu escritório de uma milícia Eduardo Boles. Bolsonaro, vocês não estão satisfeitos? Tá aí a quadrilha toda formada. Sabe quem é aquele ali? Steve Bannon, mentor, condenado e foi perdoado pelo canalha do Trump. É o que que o Bolsonaro aprendeu a fazer? Perdoar os canalhas, não é isso? Como é que fala? Tá. E ali tá ele com o Bannon, tá ali o Eduardo, tá o Bolsonaro está com o falecido e está ali os dois essa é a quadrilha ele agora está correndo para começar a falar, porque vai ser preso dois anos de cadeia e 200 milhões de multa, dólares e agora resolveu a falar e mentiu para o FBI dizendo que estava protegido pelo, um termo que usa uh, em relação a, a segredo presidencial como o Bolsonaro agora tem usado há 100 anos. Vocês vão saber daqui a 100 anos. Canalha. Canalha. E o povo fica calado. O povo fica calado. Gente, é isso aí, gente. É isso aí. Vai acontecer no Brasil. Ele vai tentar o golpe. Vocês têm que ver um noticiário. Cara, o que esse canalha do Lira fez hoje, ontem, hoje, essa semana? Desrespeitou todas as leis todos os regulamentos e a constituição e o pior e o pior o juízo o supremo acorde, o terrivelmente evangélico né que é, evangélico é ele é presbiteriano evangélico né é. terrivelmente evangélico declinou a inconstitucionalidade de uma ação contra uh, uma ação contra o que está estão fazendo é, é contra a Constituição. Cara, o golpe está armado, cara. O golpe está armado. 41 bilhões e vai mais do que isso. Os outros governos do futuro que verão poderão fazer a mesma coisa. E nós estamos calados. Ninguém está se manifestando. Estão com medo de ir a rua e tomar porrada da PM? Provavelmente isso vai acontecer. Ah, deixa eu só relembrar. O Bolsonaro já prometeu mais três ministérios para satisfazer a guela do Lira, por Lira poder, dar, distribuir emendas e comprar pessoas, como fizeram no Senado. E agora o seu Marcos Duval está querendo dar para trás. Não é político. Vocês viram ele fazendo. Porra, se ele não é político e relator de emendas... Eu não sei, mas os caras são tão descarados que o cara diz assim na tua carga Eu não sou político, eu sou babaca aqui, assinei, aceitei 50 milhões porque eu sou babaca. É terrível as coisas, cara. O ponto que está chegando no Brasil, os caras mentem descaradamente. Você, pobre, miserável, 50 pontos eu sei que você está passando fome, 33 milhões estão desesperados, eu entendo isso tudo, mas a partir de janeiro vocês não vão passar fome, vocês vão morrer de fome, porque não vai ter nada no Brasil para sustentar isso. Não vai ter dinheiro, não vai ter condições de, de, de dar uma reviravolta. Agora, deixa eu dizer uma coisa para a oposição. Vocês são covardes. Ah, eu vou votar a favor porque senão eu posso perder a minha boquinha aqui. Vocês parecem. O... Imagina o Brasil indo para uma guerra? Tudo covarde. Covarde. Oposição, os que não é oposição, tudo covarde e canalhas. O nosso país está entregue a covarde. O posicionamento do general Mourão é decepcionante. Isso aí, vamos tampar o caixão e. tem nada a ver com isso, não. As declarações do Mourão, cara, é chocante. Um cara que a gente pensava que, pô, o cara vai confrontar. O cara que foi humilhado, foi cagado em cima. Bolsonaro cagou na tua cabeça, Mourão, general Mourão. O Bolsonaro te desprezou desde o primeiro dia. E você agora falando tanta. Ah. Sendo tanto covarde. Imagina você com um general covarde. E o outro, general, querendo armar a Arapuca em cima do Tribunal Superior Eleitoral. Não vamos fiscalizar. Está né? combinado com os russos? Foi isso que o, o, o Carlos, Eduardo, Carlos Bolsonaro foi aprender lá na Rússia? Porque os russos tentaram fazer a mesma coisa aqui nos Estados Unidos invadir a tecnologia, invadir os computadores para poder. Arrumar alguma coisa falsa para o Trump dizer que ele não perdeu as eleições. Gente, acompanha um pouquinho o, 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 o que está acontecendo nos Estados Unidos, não com inflação, com nada, só com o que está acontecendo com o Capitólio, para que vocês possam entender o que vai acontecer com o Brasil. Que Deus possa abençoar o Brasil. Mas, gente, eu vou dizer mais uma vez. Se vocês querem alguma coisa, tem que ter ação. Eu não estou estimulando ninguém ir para a rua, sair na porrada, quebrar, matar, muito pelo contrário. Mas no dia do seu voto, se vocês votarem nos mesmos, vocês têm um governo que merece. Aliás, sai governo, entra governo, sai governo. Nada muda no Brasil. Que Deus abençoe o Brasil e se você quer a mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau.